Boa noite, pessoal. Professor Rubens Leme falando, e nós vamos dar continuidade no nosso projeto Agenda de Contatos, e hoje nós faremos a tela de login, tá ok? Eu ainda não ajeitei a parte da imagem, mas o que nós trabalharemos aqui é a parte de usuário e senha. Então, aqui nós teremos um usuário que é o admin, tá? E na parte de baixo, uma senha também que é o admin. E quando nós clicarmos em enviar, ele vai validar a senha e vai para a próxima janela. Caso a senha esteja incorreta, ele vai dar uma mensagem aqui na parte inferior, mostrando que essa senha está incorreta. Tá ok? Para isso, nós vamos fazer uma classe aqui na parte do Java. Deixa eu ajustar aqui para vocês poderem ver. Olha só, aqui nessa parte do Java, nós vamos fazer uma classe, botão direito, olha só. E aqui nós vamos fazer uma classe chamada login.dto. Eu vou padronizar ela colocando como DTO login para ficar igual à outra. Então, só vou reformatar aqui. Pronto, DTO login. E aqui nós vamos criar Private nome, string usuário, string senha. Só isso. E agora nós vamos usar o botão Alt Insert. Deixa eu corrigir aqui o atalho. Settings. Aqui tá vendo o Alt Insert, eu vou corrigir ele, vou colocar um atalho a mais, que vai ser o Alt I. Pronto. Para quem estiver usando o Linux, Alt I. Então, vou gerar o construtor. Agora, getters e setters. E se
preciso for, depois nós geramos um toString. Este construtor aqui, eu já vou deixar ele para receber os valores que são necessários. Então, inicialmente, vou deixar eles com usuário e senha já aqui. Por enquanto, só para teste, o usuário vai ser Rubens Leme, o nome do usuário vai ser Rubens Leme, tudo junto. Bom, vou colocar o admin, admin, mais fácil, admin e a senha também admin. Vamos fazer isso, vou deixar assim, vou passar em outro local. Vamos para a tela de login. Aqui na tela de login, nós vamos fazer aqui login, nós vamos criar um método aqui também. Que vai ser autêntica. Autenticar, ele vai receber um string aqui, usuário, e uma string sem. E aí ele vai comparar isso daí com os getters e setters aqui, tá? Então ele vai fazer primeiro if this.get usuário equals usuário e diz ponto senha diz senha
equals senha. Se isso tudo for certo, vai dar um return true. Se não, um return false. E aqui ele vai ser bolha. Pronto. Aqui no lugar. Na parte de cima, primeiramente, a gente vai criar o DTO. E aqui nós vamos já passar o nome do usuário, então vai ser Rubens, a senha vai ser, o usuário vai ser admin, e a senha, admin. Que nós vamos chamar o usuário DTO.authenticar e ele vai receber aqui o usuário e senha. Esse usuário e senha que ele vai receber são dos campos que estão vindo da tela. Então vamos ver quais são os campos. Esse daqui, EDT, é o edit text, então, vou chamar ele aqui em cima, usuário. Depois edit text senha. Aqui dentro nós vamos atribuir os valores find
Pronto, já atribuímos os valores. E agora o lugar, ele tem que receber esses dois valores aqui, que são dois campos editText. Tá ok? Então, para poder fazer a comparação, ele vai receber duas strings aqui. String de usuário. Se tudo der certo, se ele fizer a autenticação, se for ok, se for um true, como ele está aqui para fazer, ele vai fazer um toast. Toast. Aqui ele vai colocar uma mensagem dizendo que o usuário ou senha incorreto. Antes de ir para a tela, ele vai receber aqui uma string usuário igual a editTextUsuário.toString. Ponto e vírgula. Só que aqui ele tem que dar um get. Ponto get text. E aqui ele vai pegar a senha, string, senha, igual a edit, senha, ponto, ponto, get, text, ponto, toString, ponto e vírgula. E aí ele vai chamar este método, que é o método logar. Opa. E vai passar aqui usuário e senha. Se tudo der ok, ele vai fazer o que nós queremos. Se não, ele vai dar um erro. Depois que ele fizer isso, ao clicar no botão, quando a gente clicar no botão cancelar, ele vai limpar os campos. E outra coisa também é que depois que ele for para a próxima tela, ele também tem que limpar os campos. Mas isso a gente vê em outro momento. Vamos parar e executar. E ver se deu certo.
admin, beleza. Só que eu coloquei aqui o aviso no local incorreto, né? Claro. Porque se ele der certo, ele não tem que me mostrar que esse toast e sim no else. Então vamos ver agora. Rubens, e aqui admin, a senha está correta, o usuário está errado, ele não deveria ir, certo? Aí nós vamos corrigir isso daí, porque aí eu vou passar esse evento aqui de ir para a próxima tela, que é este intent aqui, ó. Eu só vou chamar ele se tudo tiver ok. Aí ele vai ser chamado aqui dentro. Se for autenticado, ele vai para a próxima tela. Se não, ele dá a mensagem. Admin, ele não pode ir para a próxima tela. Deu a mensagem e não foi para a próxima tela. Vou limpar os campos e para isso eu vou pegar esses dois valores aqui, ó. Vou colocar eles aqui no limpar os campos, que é o botão. Edit ponto set text, ele recebe branco ponto set text da senha também ela recebe branco. A senha está correta, o usuário está incorreto. Não passou. Limpei o campo, vou digitar de novo o usuário. Admin, o usuário está correto e assim eu vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ela não está correta. Ele também não passou. Agora eu vou corrigir a senha. Admin, admin. E as duas estão corretas e agora ele passou. Então, este é o código para que vocês possam então fazer aí a aplicação de vocês. Por enquanto, eu estou deixando aqui o usuário e a senha. Senha de teste. Depois nós vamos mudar ele daqui para um banco de dados. Ok? Estou mandando para vocês, jovens, o vídeo e também vou enviar esse código. Uma boa noite e um bom descanso a todos.